Galera, na mágica de hoje, além de um baralho, eu também vou utilizar essa previsão aqui, que é uma previsão do que eu acho que irá acontecer na mágica de hoje. Eu não vou mostrar para vocês agora, vou guardar um segredo colocando ela aqui dentro da caixinha. Eu vou deixar a caixinha o tempo todo aqui, no ângulo de visão de vocês, certo? E agora sim, a gente pode começar a mágica. Nessa mágica a gente só vai utilizar 20 cartas, para não precisar utilizar o baralho todo e não ficar o tempo todo contando as cartas. Então eu pediria para que a pessoa pensasse em um número entre 1 e 20, ou melhor, pensasse não, quero que ela pegue uma quantidade de cartas abaixo de 20 e exatamente a quantidade de cartas que ela pegar será o número equivalente à escolha dela, né? Porque eu poderia simplesmente pedir para que ela pensasse de fato nesse número, mas para que as pessoas não achem que eu estou induzindo ela a pensar naquele número, eu quero que ela pegue uma quantidade de cartas bem aleatória. Então, digamos que ela tivesse pego essa. Vou pegar um pouco mais. Digamos que ela tivesse pego essa quantidade de cartas aqui, certo? Vou deixar aqui de canto. Como eu disse, na mágica a gente vai utilizar apenas 20 cartas. Então, vou pegar 20 cartas. Eu acho que aqui tem 20. Ou não, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20. Pronto, 20 cartas e o resto a gente descarta. E agora sim, a gente pode contar exatamente quantas cartas o espectador teria pego. Então vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 cartas. Nenhuma mais, nenhuma menos. Exatamente 12 cartas. Esse número foi uma escolha do espectador e esse número irá nos dizer a carta selecionada por ele. Então, como foi o número 12, vamos ver a 12ª carta aqui do monte, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Um 10 de copas. Lembrando que a escolha foi realmente livre. Ele poderia ter pego 13 cartas e seria esse 9 de paus. Poderia ter pego mais cartas, ter sido esse 9 de espadas, esse 4 de ouros, ou então alguma das cartas anteriores. Mas ele selecionou exatamente esse 10 de copas aqui. No começo da mágica, eu falei que eu tinha feito uma previsão. Uma previsão do que eu achava que iria acontecer na mágica de hoje. E essa previsão, que estava o tempo todo aqui dentro da caixinha, está escrito exatamente que a carta selecionada foi um 10 vermelho de copas. Exatamente a carta selecionada pelo espectador. Mas calma, não está escrito apenas isso na previsão. Se vocês prestarem atenção, está escrito que a carta foi um 10 vermelho. E de fato, copas é um naipe vermelho. Mas eu não estava dizendo naipe. Eu estava dizendo que ele escolheu a única carta de cor vermelha do baralho. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje ensinarei essa mágica que vocês acabaram de assistir, que funciona de uma forma automática. Então você não precisa fazer praticamente nada para que essa mágica aconteça. Apenas um simples preparo no baralho e a sua apresentação, obviamente. E galera, caso vocês estejam pensando em comprar um baralho, não se esqueça de comprar lá na Cogicards utilizando o cupom de desconto do canal. Porque sempre que vocês fizerem mais de 15 compras utilizando o cupom de desconto do canal por mês, eu trago um sorteio aqui para vocês, e na verdade eu acho que o próximo baralho não será um sorteio, eu acho que vai ser uma competição de mágica. Então fiquem atentos que eu falarei um pouco mais sobre isso em vídeos futuros. E também fiquem espertos, pois eu acho que o cupom de desconto lá na Cogicards irá mudar, ou seja, vocês terão um pouco mais de desconto na compra de vocês. Então fiquem espertos, se vocês não me seguem no Instagram, me segue lá agora, pois lá será o primeiro lugar que eu irei avisar sobre esse cupom, certo? E galera, acabaram de chegar baralhos novos lá na Cogicard e chegou o deck misterioso. Caso você não saiba o que é o deck misterioso, é um baralho que você compra, que ele vem todo embrulhado e você não sabe qual baralho você está comprando. Então você só vai descobrir qual baralho você comprou quando ele chegar na sua casa. E compensa muito você comprar esse deck misterioso porque você paga um valor e sempre os baralhos que vêm de surpresa para vocês são baralhos que custaria a mais caso você fosse lá no site comprar. Como por exemplo, digamos que esse deck misterioso custa R$ 60, eu não lembro direito quanto que é. Pode acontecer de chegar na sua casa e vir um baralho que custa 120, então você pagou a metade do preço. Então é muito legal, cria um suspense bem bacana, porque você fica na expectativa de saber qual baralho você irá ganhar e você só vai descobrir quando ele chegar na sua casa. Então, caso vocês queiram comprar esse deck misterioso ou qualquer outro baralho lá no site, utilize o cupom de desconto do canal que é EUC10, certo? E agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje.
Galera, para realizar essa mágica, antes você precisa fazer uma previsão escrito algo similar a isso, não precisa ser necessariamente isso daqui. Você vai deixar ela separada de canto, vai mostrar para o seu espectador que você tem essa previsão e vai deixar dentro da caixinha, ou pede para que ela guarde no bolso, sei lá, tanto faz. Eu deixo a previsão dentro da caixinha, certo? E além disso, antes de começar a mágica, de fato, você precisa fazer um preparo no baralho. No caso aqui, eu tenho 51 cartas azul. Certo? E uma carta vermelha. Lembrando que a carta vermelha eu selecionei que fosse um 10 de copas. Então, 10 de copas da cor azul eu tirei do baralho, para não acontecer da pessoa ver cartas iguais no baralho. E pronto, depois que você já tirou o 10 da cor azul do monte, você vai colocar essa carta de cor diferente na 21ª posição do topo do baralho. Então é só você contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E na 21ª posição você coloca a carta vermelha. Então temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, e na 21ª carta vai ter a carta de cor diferente, certo? Então, esse daqui é o preparo que você precisa fazer para que a mágica aconteça, e antes, obviamente, você faz essa previsão também para que a mágica tenha sentido. Então, antes de começar a mágica, você mostra que tem uma previsão, mas não fala o que está escrito nela, né? Você guarda, pede para que ela guarde no bolso e tudo, e aí sim você pode começar a mágica. Você fala que na mágica você vai utilizar... não faça isso que eu estou fazendo aqui agora, estou fazendo só agora na parte do tutorial, para não acontecer da pessoa ver que tem uma carta de cor diferente. Você vai chegar, o seu espectador vai falar que nessa mágica a gente não vai utilizar muitas cartas, que a gente vai utilizar apenas 20 cartas. E aí você pode falar que ela poderia pensar em um número entre 1 e 20, mas para que ela não ache que eu esteja induzindo ela a pensar naquele número, para que ela pegue uma quantidade de cartas, porque assim será realmente aleatório. E aí ela vai pegar uma quantidade de cartas, e não importa quantas cartas sejam, o importante é que ela pegue uma quantidade de cartas abaixo de 20. Nesse momento, o que você vai fazer? Você vai virar as cartas face para cima e você vai procurar a carta de cor diferente. Você sabe que é um 10 de copas, então é só eu procurar o 10 de copas aqui, ó. Encontrei, certo? 10 de copas está exatamente aqui. Então eu vou pegar todas as cartas do topo passando do 10 de copas. Por quê? Porque eu preciso pegar 20 cartas. E eu não posso pegar, sei lá, 20 cartas daqui. Eu tenho que pegar 20 cartas daqui porque o 10 de copas está aqui. Então, vou pegar uma quantidade de cartas que eu acho que tem 20, vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, e aí você completa de forma aleatória, 17, 18, 19, 20, e o resto do baralho você descarta. Só é importante que você pegue 20 cartas e que a carta do espectador, no caso a carta do Force, né, a carta de cor diferente, esteja aqui no meio. Você não pode misturar esse monte aqui. Por quê? Porque essa mágica aqui é um force. Exatamente na posição da quantidade de cartas que o espectador pegou, vai estar a carta selecionada, a carta do force. Então, vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E na 11ª e na 12ª posição, contando da base, estará a carta de cor diferente. Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, o 10 de copas, a carta de cor diferente. Aí você fala, tá, mas sempre vai dar certo? A pessoa pode pegar quantas cartas ela quiser? E a resposta é sim, sempre a mágica vai dar certo. Vamos repetir aqui novamente, ó. Digamos que ela tivesse pego essa quantidade... Vou pegar um pouco menos, ó. Digamos que ela tivesse pego essa quantidade de cartas aqui. Você vai fazer a mesma coisa, vai virar as cartas face para cima, vai procurar o 10 de copas, ó. O 10 de copas agora tá quase pela metade do baralho. E você vai pegar todas elas até você achar que tem 20 cartas aqui. Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E vou completar, ó. 16, 17, 18, 19, 20. Pronto, agora tem 20 cartas. E novamente, a carta do Force, a carta de cor diferente, vai estar na posição da quantidade de cartas que o espectador teria pego, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cartas. Dessa vez peguei menos carta. Exatamente na 8ª posição. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai ter o 10 de copas. Então, galera, essa é uma mágica bem simples e muito fácil de ser feita, que vai pegar certeza, sem dúvida nenhuma, as pessoas de surpresa, porque ninguém nunca vai imaginar que você, que ela, no caso, né, teria escolhido a única carta de cor diferente de todo
o baralho. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui. E caso vocês queiram comprar o deck misterioso ou qualquer outro baralho lá na Codecards, utilize o cupom de desconto do canal, certo? Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.